Oi pessoal, tudo bem? Aqui eu estou mostrando a técnica do ultrassom que eu realizo também em pacientes que têm a disfunção temporomandibular, que é aquela dor orofacial de apertamento por apertamento dental, e aí ele tem a contratura na região do masseter. Então aqui eu consigo liberar a musculatura, a porção externa do masseter, e com essa liberação através do auxílio do ultrassom me ajuda para esse paciente relaxar mais a face. Então é bastante importante, na minha experiência clínica, associar quando vai fazer o tratamento da disfunção temporomandibular a prática da utilização do ultrassom bilateral. Já já eu vou mostrar mais algumas dicas que são importantes para ajudar nessa reabilitação orofacial.